jogar futebol e conquistar reconhecimento pelo talento dentro de campo. Este é o sonho de praticamente todas as crianças e adolescentes que buscam desde cedo se destacar com a bola nos pés. Na Escola Oficial de Futebol do Botafogo, a garotada pega firme nos treinos e tem na ponta da língua o que eles querem para a vida deles. Eu tenho o sonho de virar jogador e ajudar minha família. Queria ser jogador de futebol. Para diminuir a distância entre o sonho e a realidade, a Escola Oficial de Futebol do Botafogo se torna uma importante ferramenta para botar esses meninos no caminho certo. Afinal, foi neste campinho que muitas revelações botafoguenses foram descobertas. Foi uma satisfação muito grande ter passado pela escolinha, onde eu pude conviver 10 anos aqui com vários treinadores, Tonhão, Divino, Paulinho, entre outros. E aqui eu tive uns momentos muito felizes da minha vida. Passei aqui 10 anos, de 94 a 2004 no Botafogo, mas na escolinha, se eu não me engano, foram de 6 a 7 anos. E aqui é um momento que você aprende bastante. Eu acho que a molecada pode ver que aqui vai aprender muitas coisas, tem vários profissionais que dão suporte e cria, se não for um atleta, e sim um homem, um pai de família. Eu cheguei aqui no Botafogo em 95, né? Tive uma boa experiência aí, passei com os treinadores, o Paulinho, o Divino, o Tonhão. Foi uma passagem muito boa, um momento muito feliz da minha vida. E sou muito grato a eles aí por tudo que me ensinaram aí, tanto como atleta, como homem, como pessoa. E graças a Deus hoje eu posso estar jogando novamente aí no clube do meu coração, o clube que fui formado. A presença dos dois atletas do Tricolor durante o treino desperta a curiosidade de quem ainda está apenas começando no futebol. Você parece que nem usa canelinha. Nem eu ficar até aqui. Não, mas é verdade. Mas não faz igual eu não, viu? Uso meião em cima, caneleira. Eu uso caneleira, obrigado. Na escola do Botafogo, tá bem? Ah, do Botafogo eu não sei. É os professores que sabem. Na escola eu tô bem. Ah, então tá bom. Parabéns, viu? Obrigado. Você sonha ser jogador de futebol, lateral direito mesmo? Aham. Uhum. Garantir com toda a certeza que cada um desses meninos será uma carreira de sucesso é impossível. Por outro lado, o trabalho e a dedicação dos treinadores reflete em bons resultados que podem ser obtidos com o tempo. Eu acho que o importante de tudo isso aí é que você vê frutos e a felicidade grande nossa. E para nós é um troféu em ver os atletas desenvolvendo aqui na escola do Botafogo. Hoje o Daniel Borges, propriamente dito o Isaac, né, que nós trabalhamos bastante o atleta, na qual a gente ficou muito feliz em saber que o atleta está tendo uma oportunidade grandiosa na vida dele. Esperamos que ele conquiste o espaço dele no futebol, que eu acho que o futebol ele tem. Né? E sem contar que também, da São Paulo, teve diversos atletas que teve aqui na escolinha também, que passou pela nossa mão aqui, e a gente fica só feliz com isso. E isso aí é uma alegria muito grande, saber que eu estou participando da família botafoguense, tá? E com afinco e com muita dedicação. Então eu fico muito feliz em estar aqui esse tempo todo e graças a Deus nós estamos tendo bons frutos. Hoje meus dois filhos atuam aqui na escolinha do Botafogo, sou muito feliz por isso. Eu vejo a alegria no olhar deles, a cada treinamento, a cada dia aqui. Então eu me sinto realizado por poder estar passando isso aí para eles. E se você também quer fazer parte desse celeiro de campeões que é a Escola Oficial de Futebol do Botafogo, fique ligado. Garotos de 4 a 16 anos podem se inscrever para participar dos treinos que acontece de segunda a sábado. É obrigatório a apresentação de atestado médico, feito por um cardiologista. E com este documento em mãos, o menino vai poder fazer dois treinos gratuitos, sem compromisso, para conhecer de perto o trabalho da escolinha. Música.